on inside. And who's the one you're clinging to instead of me tonight? And where are you now? Now that I need you, tears on my pillow. Wherever you go, I'll cry me a river that leads to the ocean. Never see me fall apart. In the words of a broken heart, it's just emotion that's taking me over. Palavra ao vereador Rogério Rizzo para início dos trabalhos aqui da revitalização do espaço público. Essa área é uma área que há muito tempo se fazia necessário a sua revitalização. Esse espaço Burle Marx, nós sabemos a importância que ele tem para o município, tanto na parte esportiva como na parte de eventos que nós podemos contratar aqui, que tá tendo, vai ser realizado um grande evento. E aqui, este Lago Ivo Carotini, Dr. Ivo, foi o prefeito nosso aqui, depois o prefeito Martinho, pode falar bem dele, que conviveu com ele na prefeitura. Nós entendemos que é de grande importância, pois além do embelezamento que nós vamos colocar aqui, esta obra ela vai nos trazer o benefício do reservatório d'água. O SAI, com a sua equipe, logicamente que está aí muito contente, como toda a população, porque esse reservatório será muito importante a partir de agora, pois, embora nós não tenhamos ainda, após essa longa estiagem, uma falta d'água, nós sabemos que a cidade cresce e que futuramente nós vamos precisar dele. Então, mais uma vez, eu acho que a administração corresponde, a administração séria, firme, que vai em busca de recursos e aqui está apresentado em forma de obras e bem feito. Muito obrigado. Nesse momento, ouviremos as palavras do presidente da Câmara, Joel Raimundo de Souza. E hoje vimos aqui no espaço Burle Marx, né, entregar isso definitivamente para a população, uma área que estava totalmente abandonada, hoje está revitalizada, só tivemos ainda a infelicidade de não estarmos com um lago cheio d'água aqui. Eu quero dizer que também não é fácil, né, a gente estar como vidraça hoje em dia, realmente não é fácil. Muito mais fácil é atirar pedra na vidraça, não é? Muito mais fácil. Só que essas pessoas realmente não contribuem com nada para a nossa cidade, muito pelo contrário. Só vão ser atiradores de pedra para o resto da vida e não vão construir nada como não construíram. Então isso já é da índole de cada pessoa. Alguns só sabem atirar pedras, outros sabem construir. E é o que nós estamos fazendo. E é por isso que existe aquele ditado, que eu acho que é muito bonito, né? Que aves da mesma plumagem se aninham, né? A gente nunca vai ver aí um urubu se aninhando com garça, né? Então, eu quero dizer ao prefeito, o senhor Rogério, Lau, que tenha certeza que neste grupo que hoje administra a cidade, realmente é o que está construindo, reconstruindo uma cidade que todos sabem, né, e eu não canso de dizer, que nós herdamos sem credibilidade, sem crédito, sem nada, sem nada, como uma terra devastada pelo fogo. De modo que prefeito, então a gente fica contente e feliz de ver aqui hoje nesse espaço, né, nesse lago, Dr. Ivo Carotini, que já deu a sua contribuição no passado como prefeito da nossa cidade. Está de parabéns à administração, quero aqui cumprimentar o Luciano. A gente sabe das dificuldades que ele passou por esse tempo todo aí atrás na diretoria de obra para tentar segurar a situação, né? Sem maquinário, sem equipamento, sem mão de obra.
mas mesmo assim tem dado conta do recado e peço até aqui em público desculpa, às vezes nós estamos lá em cima, mas é que também a população nos cobra. Então, diante disso, Luciano, está de parabéns, está aqui mais uma obra entregue. Tenho certeza que ela será muito bem aproveitada pela população daqui de Águas de Lindóia. Prefeito, parabéns, né? Que Deus ilumine e continue dando força, e eu tenho certeza que você tem bastante força para isso. E nós vamos aí ainda entregar muitas obras que a população precisa. Parabéns, que Deus abençoe a todos nós. Muito obrigado. Ouviremos nesse momento as palavras do nosso prefeito municipal, Martim Antônio Mariano. Normalmente o tsunami passa numa região por minutos, por segundos, e o estrago é grande. Agora vocês imaginam o tsunami passar por Águas de Lindóia por 3 anos e 2 meses, constantemente. Então a coisa fica muito mais difícil consertar um erro desse tamanho, um rombo tão grande que não é fácil. Aí nós lançamos mãos dos artifícios que temos. Quais são? Ser amigos de deputados, ter bons deputados, né, que trazem verba para Águas de Lindóia, a nível estadual e federal. Ser amigo do governador, para que isso aconteça o mais rápido possível. Fazer com que o povo tenha consciência do que aconteceu no passado, bem próximo, né? E o que está acontecendo hoje, o João já falou e eu repito. Estamos inaugurando nesses dias, né? Próximo a começar por 10 dias atrás, até hoje, praticamente 10 obras. Então, nós estamos trabalhando realmente com muita vontade. E quando a gente fala que usa reconstruidade do antigo FUNEST, aqui é mais uma das obras, porque vem de São Paulo. E, aliás, falando de São Paulo, estava me esquecendo, e me desculpa a Tereza aqui presente, representando o nosso amigo deputado federal Trípoli, também sempre está aqui em Águas de Lindóia, obrigado pela presença. Então dizia eu que nós precisamos de verba de São Paulo, com certeza a gente tem bons amigos deputados. E nós estamos no caminho certo. Então aqui estamos inaugurando hoje esta revitalização do espaço esportivo Burle Marx e Lago Ivo Carotini. Por que Ivo Carotini? Carotini foi o prefeito da cidade na década de 70 ou 80 e eu era funcionário da prefeitura naquela ocasião. E Dr. Ivo Carotini, assim era chamado, foi um prefeito exótico para nós. Por que exótico? Era hábito do prefeito, primeiro até então, usar o veículo que a prefeitura oferecia. Era um Rural Willys, eu me lembro bem. Aero Willys, desculpa. E ele tinha um Landau, então ele nunca tocou, nunca pegou o Aero Willys, porque não ia deixar de andar de Landau para andar no Aero Willys. Outra coisa, o Landau dele, ele tinha uma fazenda aqui em cima, 500 metros à minha direita aqui, bem próximo de onde estamos, ele andava com o Landau como se fosse uma carroça, na verdade. Muito bom carro conservado, mas ele punha jacá na parte de trás do Landau de frutas. Eu tinha um pomar imenso lá. E quantas e quantas vezes ele parava o carro em frente à prefeitura, onde hoje é o Banco Itaú, do centro da cidade, e abria o porta-mala e falava, quem quiser laranja, manga, vai pegar. Eram 2, 3 jacás cheios de frutas, num Landau que na época, se nós tivéssemos um carro daquele, com certeza tiraríamos aos domingos para passear só. E ele carregava galinha. Então era uma pessoa totalmente exótica, né? Mas olha, então nós estamos no caminho certo, resolvendo os problemas da cidade, problemas que a população aspira, quer, porque nós estamos investindo também na saúde e na educação. Saúde em torno de 36%, teve trimestre de 42%, educação, nós estamos na faixa de 31%. Então, meus amigos, estamos inaugurando aqui, dentre outras tantas obras, o Joel já falou, eu repito, nós temos mais umas 8 obras para inaugurar em poucos meses, pouquíssimos meses, não é? E assim a gente vai dando continuidade ao trabalho sério, honesto. Eu acho que falar de um vereador, irmão do ex-prefeito, nem merece a gente perder tempo e os senhores emprestarem os ouvidos para que a gente possa falar. Mas a pessoa que não mora aqui, no caso dele,
ele só vem no dia de sessão de câmara, chega atrasado muitas vezes, e sai mais cedo, já me lembraram aqui, não espera nem terminar, e volta para a cidade de origem dele. Eu acho que ele precisava morar aqui, conviver conosco, para saber melhor que uma ponte do Barreiro, por exemplo, foi licitada pelo DR, pelo Estado, e não tem nada a ver com o município. E ele quer cobrar alguma coisa a respeito da construção daquela ponte, lá do Bairro do Barreiro, do município. Não sabemos quanto custou, porque foi licitada por lá, diário oficial, tudo com certeza dentro dos parâmetros das leis, né? Dos decretos e tudo. Então eu não sei o que ele quer achar em coisas que o Estado constrói e quer cobrar do município. Então, meus amigos, eu acho que estamos inaugurando, vamos continuar inaugurando, com a colaboração dos deputados estaduais, dos deputados federais e do governador, principalmente do governador Alckmin, que somos amigos dele, já estivemos juntos no passado, não é? Já a minha administração é a terceira mandato, no primeiro com Montoro, o segundo com Govas, depois ainda peguei um pouco de Alckmin e agora o Alckmin está voltando. Serra foi excelente para nós também e tenho certeza que esta e as outras que iremos inaugurar ainda são poucas de muitas que nós iremos construir e inaugurar até 31/12/2012. Muito obrigado pela presença de vocês. Clinging to instead of me.